prefeito de Bacabal, Edvan Brandão, acompanhado de vereadores, assessores e secretários, inaugurou a escola Deputado Elígio Almeida, que foi totalmente reformada e revitalizada, ganhando novos equipamentos, uma nova estrutura, oferecendo conforto e comodidade aos educadores que aqui trabalham e também aos alunos. Veja que alguns vereadores e a secretária de Educação e também o prefeito falam sobre mais esse benefício, esta obra que foi entregue para a comunidade de Bacabal. Hoje representa conquista, alegria, felicidade e gratidão. Gratidão ao meu prefeito Edvan Brandão, à minha vice Gracete, meu ex-secretário de administração Davi Brandão e também ao nosso deputado federal João Marcelo e principalmente a doutora Rosilda, que tem feito as transformações na área da educação. É um requerimento nosso. Eu que nasci, me criei, construí minha família, moro nesse bairro e sabia da necessidade, porque essa escola é tão importante como todas as outras escolas da nossa comunidade. E hoje ele traz uma escola, não, para mim não foi uma reforma, mas isso aqui foi uma reconstrução. É a construção do sonho das nossas crianças, dos nossos alunos, de todo o corpo docente dessa escola. Que aqui eu quero parabenizar mais uma vez ao prefeito Edvan Brandão. Muito obrigado por esse grande presente à nossa comunidade do bairro Trizidela, que mais presentes iguais a esse possam vir para a nossa comunidade. A reforma, primeiramente agradecer a Deus, é a reforma, uma grandiosa reforma, né? Todas as salas climatizadas, para a gente é muito gratificante, representa muito uma escola dessa aqui no bairro da Trizidela. Era um sonho da comunidade, era um sonho dos colaboradores aqui da Escola Deputada Elígio Almeida, das crianças, enfim, um sonho realizado, que só quem está realizando agora é o nosso prefeito Edvan Brandão. É o que eu sempre digo nas minhas entrevistas e eu não me canso de falar. Porque quando a gente está feliz, a gente tem que falar. E eu digo que é um dos momentos mais felizes como vereadora nesse mandato que o prefeito Edvan Brandão é prefeito. Momento feliz como vereadora, como mulher, como mãe, porque eu estou vendo o desenvolvimento na nossa cidade de Bacabal. Estou vendo a nossa cidade crescer. Se está tendo educação, está tendo infraestrutura. É um momento de gratidão, agradecer a Deus e agradecer ao nosso prefeito Edvan Brandão. É um requerimento da vereadora Natália, mas também é um requerimento do vereador Dedê. Eu digo, no meu primeiro mandato, eu pedi para que se reformasse com requerimento. A escola não foi, não conseguimos, porque o prefeito não realizou. O segundo mandato também foi da mesma forma. E agora, o terceiro mandato, a gente está realizando. Entramos na Câmara com um terceiro requerimento, repetido, né? E agora o prefeito Edvan Brandão entrega, nessa tarde de hoje, essa belíssima escola para a comunidade da Trizidela. Eu me sinto muito feliz, porque eu sei que, infelizmente, a Trizidela tem uma grande discriminação, né? Mas, cada dia que passa, a Trizidela vem mostrando. A escola Deputada Elígio Almeida tem uma história belíssima. Hoje é um momento de extrema felicidade para nós, enquanto gestora da rede municipal de ensino, entendendo que hoje, sendo beneficiada aqui o bairro Trizidela com uma escola tão linda, totalmente climatizada, com equipamentos novos. A gente percebe aqui o comprometimento de um prefeito, de um gestor, que se empenha, se esmeira em aplicar devidamente o recurso público. Então a Escola Deputada Elígio Almeida hoje está recebendo uma estruturação física nova. E assim, a toda a comunidade está de parabéns, porque valeu a pena esperar. Esperamos um pouco para receber essa estruturação tão belíssima. Então, muito obrigada à comunidade, obrigada aos pais que acreditam na nossa rede municipal de ensino e obrigada ao prefeito, que tem a sensibilidade de não fazer exceção. Então, tanto faz as escolas dos bairros como do centro, ele trata da melhor forma, de uma forma unânime. Então, a gente agradece demais ao prefeito por se empenhar, por se esmerar e dizer que nós, enquanto Rede Municipal de Ensino, estamos aqui, imbuídos do mesmo propósito, que é tratar com carinho e com seriedade o nosso alunado. Então, a todas as escolas ainda que não tiveram suas benfeitorias, não receberam, tenham um pouco de paciência, que o prefeito também chegará nas unidades de ensino. Secretária, a educação é a base de tudo. E o prefeito Edvan Brandão não tem medido esforços, tem dado total apoio e incentivo à educação. Mais investimentos na área educacional serão feitas em breve aqui na cidade.
Com certeza, é um comprometimento dele. Em todas as suas falas no tocante à educação, ele se compromete e vem cumprindo todas as suas promessas. Então, hoje é um exemplo concreto, entregando aqui no bairro Trisdela, uma escola tão linda, com estruturação física renovada, principalmente com equipamentos novos. Vocês podem observar que todos os equipamentos estão sendo hoje aqui visitados, estão sendo vistos, são novos, então só quem tem a ganhar é a comunidade. Sentimento de gratidão. Gratidão a Deus pela oportunidade que ele tem me dado para entregar mais uma escola, mais um presente para o alunado da cidade de Bacabal. É momento de gratidão. Gratidão por tudo aquilo que Deus tem me concedido para fazer pela cidade de Bacabal. Nós já estamos entregando nesta oportunidade uma escola digna, climatizada, toda preparada, construída com muito amor para as crianças aqui da Trisdela. Isso me deixa muito feliz. Educação é a base de tudo. O senhor tem investido e muito na educação aqui em Bacabal. Isso é um fruto de um grande trabalho. Com certeza, sem educação, nós não temos a valorização do ser humano. E hoje nós estamos aqui. É o momento de valorização, entregando uma escola para as crianças, para a direção, para os servidores desta casa trabalhar dignamente. Eu quero aqui mais uma vez parabenizar a doutora Rosilda, porque tem feito um trabalho excelente na frente desta pasta de educação. E eu, como gestor, queremos agradecer a Deus em primeiro lugar e a todos os servidores que trabalham nesta casa. E eu quero aqui aconselhar a todos eles. Zele desta casa, zele das crianças que aqui vão estudar. O senhor anunciou também aqui a reforma da avenida principal e a ponte metálica, que inclusive já começou a construção. Com certeza, isso é que me deixa mais feliz. Nós vamos continuar o nosso trabalho, trabalhando nos quatro cantos da cidade. Bacabal hoje, pessoal, vê a grande transformação da cidade de Bacabal. E é o que me deixa mais feliz. Quando a gente vem anunciar uma obra, Bacabal acredita. Porque nós não estamos falando aquilo por falar, mas sim daquilo que nós temos para fazer pela cidade de Bacabal. Vamos continuar trabalhando pela Trisdela, pela zona rural, pelo sede do município, em toda a cidade de Bacabal. Tem a nossa mão amiga trabalhando em prol de uma cidade cada vez melhor.